Eu roubei a catapa, família? Pode dar W, Jim, pode dar W, o cara morre. Mano, Jim é o campeão mais... Cadê a Leona? O cara sumiu. Oxi. Nossa, olha isso, eu tô acertando todos. Eu tô de script, velho, foda-se. Foda-se, tô de script. Ah, família, quanto você te dá, Tony, que foi essa bagunça aí? 2, mano. Tá bom, se eu não morrer era lindo. Ainda bem que eu morri logo e eu não tava valendo shutdown, tá ligado? Então eu já entrego logo o gold aí, ó.